Fazenda da Miolo, Vale dos Vinhedos. Vê, coisa mais linda aqui. Queria ver. Andando aqui e vou filmando. É muito lindo, toda carregada, olha só, toda carregada. Fazenda da Miolo, coisa mais linda. Fria, é uma parreirinha mais linda que a outra, olha só, olha isso. Olha isso.
E umas enormes, coisa mais linda, gente. Coisa mais linda a plantação da fazenda da Miolo aqui. Aonde você olha, tem uva. Were never forgotten. So far in bed, I face the wind in front of my head. Those fishes were never.